Sim, galera, é isso mesmo que vocês podem esperar no futuro. O Multi H, que é esse aparelho bem aí, vai sim ser um sucesso de vendas, querendo ou não. Na minha opinião, ok, galera? Então, para quem não sabe, a Multilaser lançou o Multi H5G, ou como eu posso chamar, Multi H2, né? Então, galera, esse aparelho aqui é sensacional, simplesmente. Mas ele foi lançado um pouco caro, foi lançado por R$ 2.000. Mas já tá na faixa de 1.700. Ou seja, é um aparelho muito bom. Já viram as specs dele? Olha só as specs dele, galera. Tem 8 GB de memória RAM, 256 GB de memória interna e um Dimensity 700. Galera, Dimensity 700 num aparelho desse é muito poderoso. E ainda mais 8 GB de memória RAM e 256 GB de memória interna. E como a marca tá com uma reputação muito baixa, não tem quase ninguém que confia. Mas o Multilaser H, como vocês se lembram, foi um sucesso de vendas. Então esse aparelho aqui não podemos esperar diferente, ok? E talvez a galera dê um voto de confiança aí na Multilaser por causa desse Multi H, na volta do Multi H, né? Que é a linha que eu mais gosto, literalmente, da Multilaser, sendo bem sincero. A única questão que eu não gosto da Multilaser é as câmeras, que todos os aparelhos assim brasileiros, assim, os aparelhos brasileiros na verdade compram lá da China, né? Já prontos, white label. Todo mundo sabe. E as câmeras não são muito boas, como a gente sempre vê, né, nas análises e tal. Mas é isso aí, galera. O design bem atualizadão, Android 12. E também outra coisa é que eles não atualizam, né? Aí vai ficar naquela versão do Android para sempre. Mas galera, tem muita função legal nesse aparelho, tem umas specs bem bacanas. E daqui a pouco ele vai estar com uns 1.400, 1.300. E galera, 8 GB de RAM, 256 GB de memória interna, para R$ 1.300 vai valer muito a pena. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando, deixa o like, se inscreva no canal. E é isso, até mais. E fui.